Eu fiz bom, você não tem problema nenhum. Boa, boa. Levanta essa mão. Acho que
Boa, volume de mão, Reis, volume de mão. Bora! Tá barato, tá barato. Tá barato, tá fácil. Tá alto, fácil. Bora! Isso! Bora, levanta a guarda, vai. Sai da corda. Põe na corda. Vai lá, vai dentro do vídeo, caixa dois. Isso, quatro e cinco. Bate em cima, bate em cima. Acho que a distância, trabalha leve. Foi volume, foi volume, Pedro. Bora, bora, bora. Thank you.